Eita pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje aqui no sítio Cajueiro, município da cidade de Lagoa Salgada, interior do Rio Grande do Norte, pessoal. Muita chuva, pessoal. Muita chuva, graças a Deus. Amanheceu o dia quente, o calorzão. E esse é o resultado aí do calor, pessoal. Chuva, graças a Deus. Valeu, pessoal, tchau. Tenha todos um bom dia e até o próximo vídeo.